Saudações, rubro-negras! Sejam bem-vindos ao canal Bruno Baiço. O Flamengo acabou de liberar a escalação para o jogo de hoje. E eu vou botar ela na tela para você aqui agora. E aí, nação, o que vocês acharam da escalação? Vou pedir para vocês deixarem um comentário aqui embaixo. Afinal de contas, os vídeos e as lives que acontecem aqui no canal Bruno Baiço não são feitas apenas pela gente que está aqui na tela do YouTube. É feita por vocês também e a gente sempre tem essa interação que é muito legal. Vou aproveitar e vou convidar para vocês virem aqui amanhã às 13 horas, porque vai acontecer a resenha com o Baiço, o nosso pós-jogo, onde eu vou falar muito sobre o jogo que vai acontecer daqui a pouco e também sobre as últimas notícias do Flamengo. Vou ficando por aqui e eu vou terminar esse vídeo, como eu gosto, e a minha filha ali sempre pede. Saudações, rubro-negras, e bem jogando, fã!